Esqueceu de acelerar, Pop. A luz já saiu. Acelerei aí, você vai dar a mão, ó. Putz, grilo quer subir o Vicentão ainda. Tô podre, velho. Sabe se ele subir esse morro aqui, Cidão? Sabe se ele subir esse aqui? Por pouco, Pop! Pô, enterrou, velho. Ó, para com essa porra. Aqui é repórter da Globo. Ô Lucas, pega o trator! Pega o trator!